aqui a nossa novelinha mexicana. Já quase pensei em desistir, mas não tem como. A gente tem um problema de geometria de direção. A gente tirou a caixa do Opala, que era muito lenta, adaptou uma caixa cremalheira. A geometria ficou fora. Eu nunca vi isso. Eu saí com o carro, virei para um lado. Quando eu voltei, ele continuou para lá e depois veio. Erramos feio. Agora pegamos uma caixa ali importada de parâmetro, estamos fazendo várias modificações e estamos lá na frente. Instalando uma outra caixa de direção cremalheira, hidráulica. Já está ali no lugar, ó, aquela azul. E quem conhece aí, tenta adivinhar de que carro veio essa caixa de direção aqui. Peça plástica do Mac One, olha o que derreteu aqui, dá uma olhada. Escapamento sair aqui, ó, veio derretendo aqui para trás. Essa é a captação de ar que vai para o radiador traseiro. Então a gente fez aqui o molde de papelão. Ó. E aí tá quase pronta agora aquela de alumínio. Aqui uma máquina de polimento. Vamos ver o que, que eles estão polindo. Flange de escapamento, está dando uma polida para melhorar o acabamento dela, falta fazer a furação. Tem mais aqui, ó. Ele vem tirando as rebarbas. Os momentos mais legais é esse aqui. Você entra na cabine de pintura e acabaram de pintar o carro. Não dá nem para chegar perto, tá molhado ainda, acabou de pintar. Eles vão ligar daqui a pouco o aquecedor para secar mais rápido. Esse pedestal aqui para o cara subir e poder alcançar o teto. Até o cheiro dessa etapa eu acho legal. É um Shelby 2011. Estamos consertando uma avaria que teve. Vai ficar no padrão 100% original. Até o overspray por baixo que a fábrica faz, a gente reproduziu. Vocês vão acompanhar aqui a montagem desse carro. É um carro muito pouco rodado. O cliente acabou dando uma esbarradinha, a gente acabou arrumando o carro inteiro. Essa esbarradinha que acabou danificando vários pedaços do carro. Quer saber? Vamos dar uma geral para ficar zero. Aqui, ó, na porta do nosso showroom, Mustang para todos os gostos. Um 2010, 4.6, um 2012, dois Mac One, um 21, 22 e esse aqui, ó, um 95 Grabber Blue, que a gente fez inteiro. Tá com a frente alta, sem motor, a roda não é essa, vai trocar a roda. Esse carro agora vai ficar guardado aqui no showroom. Estamos refazendo o motor dele e terminou o motor, o carro vai para BTS para começar montar. Vai ser um 5.0 original do Mustang 95, um Vortec, câmbio manual, com escapamento bem legal. Estou ansioso para ver esse carro pronto também. Acho que é o único 95 Grabber Blue que tem no Brasil.